Quer que eu saia daqui? Pega sua carteira aí, vai. Não tô falando nada pra você, não tô fazendo nada pra você. Pode levar, cara, pode levar. Tá. Perdi. Tá suave. Não, mano, desculpa. Perdi, cara. Só não faz nada. Só não faz nada não, mano. Não faz nada pra mim, não. Você está no canal Na Sarjeta. Seja bem-vindo. Ative o sininho e deixe seus comentários aqui embaixo. Aproveita e curte o nosso vídeo e dá um like. Agora assiste o vídeo sem relação. Tá. Perdi. Tá suave. Não, mano, desculpa. Perdi, cara. Só não faz nada. Só não faz nada, não, mano. Não faz nada pra mim, não, mano. Não faz nada, não, mano. Não pegou nada, moço. A gente tá conversando tranquilo aqui. Só o documento, só. Não vou fazer nada. Deixa aí que ele pega. Deixa aí, moço. Eu não tenho nada. A gente só tá conversando entre a gente. Juro pra você que vai ficar tranquilo. Tá, só o dinheiro, vocês querem? Não, a gente tem. Pode ter paz, relaxa. Mas por que vocês estão roubando, então? Mas a gente não tá roubando. Por que a gente tá roubando? Vocês não querem? Não, obrigada. Mas a gente não tá roubando, moça. A gente tá conversando entre a gente. Você acha que a gente tá roubando você? É, você falou pra dar? Não. Falou perdeu? Que horror. Eu não falei, não. Não falei nada. É sequestro? Não. Também não. Trabalhada aqui, posso levantar? Posso sair? Tá tranquilo, amor. A gente só tá conversando entre a gente aqui. Daqui a pouco a gente já vai trabalhar. Tá de boa. Vocês não vão fazer nada de mal, não, né? Não, imagina. Nem uma mosca. Juro pra você, pode ficar tranquilo. A gente não quer nada, seu. A gente não precisa roubar de ninguém. Mas por que vocês estão fazendo isso, então? Isso o que, moça? A gente não tá fazendo nada. Isso. O que foi? Ele não gosta. Tá bom. Tranquilo, não. Tá. Só não faz nada pra mim, mano. É, perdi. Eu sei que você pode levar, mano. Não tem celular, não tem nada. Tá louco? Tá, mano. Não tem celular, nada. Eu não vou sair correndo, não, cara. Não vou gritar, não. Fica aí. Pode levar, cara. Não, pode levar, cara. Quer que eu saia daqui? Pega sua carteira aí, vai. Não tô fazendo nada pra você. Pode levar, cara. Eu vou sair, ó. Eu prometo que não vou gritar, tá? Não vou gritar, tá bom? Quer só o dinheiro só? Não, só o dinheiro só. Só o dinheiro então. O que foi? Hã? O que você quer? Perdi, mano. Tá bom. Relaxa, mano. Não, não quer nada. Não, relaxa, mano. Relaxa. Só não faz nada pra mim, mano. Só. Não, mano. Pode ficar, cara. Só. Eu perdi, eu sei, mano. Perdi. Você quer o celular também? Não, quer nada. Posso pegar só o documento só? Você fica com o dinheiro. Pega tudo, eu não falei nada. Você fica com o dinheiro, cara. De boa. Perdi, mano. Não. Pode ficar, pô. Cara, não faz nada pra mim, mano. Eu tenho família, cara. Eu não fiz nada. Não, mano. Não. Pode ficar, cara. Eu não vou fazer nada. Não vou nem gritar, mano. Tem polícia ali, mas não vou gritar, pode ficar de boa, não vou gritar, mano. Não falei nada, só perguntei se queria. Não, mano, não, pode ficar, cara, pode ficar. Eu posso sair, mano? Eu não vou procurar polícia. Eu não pedi nada a carteira, só perguntei se queria. Pode pegar só o dinheiro que você quer? Não, não quero nada. Perdi, mano, eu sei, mano, pega o dinheiro, pode pegar, cara, pode pegar cartão. É sequestro? Não pedi nada, não é sequestro. Eu só pedi só, se você queria só. Não, pode ficar, fica com a carteira, mano, eu já vou embora. Vocês estão participando de uma pegadinha. Ah. Tem um menino filmando ali. Ah, imaginei. Ah, pelo amor de Deus. Não, você só tinha visto isso na internet, na hora, Você acha que nunca vai cair, né? Sim. Você, não? Peraí, é uma brincadeira, uma pegadinha, a gente tá gravando ali, ó. Tem um cara gravando, pode ficar tranquilo, você tá aqui. Então, eu pensei que você era louco, preparando. Mano, você participou de uma pegadinha. Tem um cara gravando ali, ó. Ah! Ô, louco, que susto! Lá. Não, só fiquei assustado, foi louco, não falei nada, só ofereci. E aí, gostou do vídeo? Aproveita e assista nossos outros vídeos no nosso canal. Deixe a sua sugestão de pegadinhas aqui no comentário. Aí, se inscreve no canal. Tchau, obrigado.
Beijo. Na sarjeta. Acesse o nosso link. Tchau, obrigada.